Boa noite, queridos. Boa noite. Que a graça e a paz do Senhor seja conosco nessa noite. Amém? Tem alguém do seu lado para você já dar uma animada nele? Diga assim: hoje o Senhor tem algo especial para você. O Senhor tem algo muito especial, novo, preparado para você, para sua vida, para sua casa. Eu não sei qual é a resposta que você precisa, eu não sei qual é a porta que você precisa que se abra na sua vida. Eu não sei qual é o milagre que você precisa, eu só sei de uma coisa: todas as coisas são possíveis para o nosso Deus. Na presença dEle, nós nunca saímos do mesmo jeito que nós entramos. Talvez você chegou aqui hoje cansado de uma semana, talvez com algumas situações que você não gostaria que tivesse acontecendo, mas eu posso garantir para você, se você abrir o seu coração, se você adorar o Senhor, entregar o seu melhor nessa noite para Ele, e estar atento à voz do Senhor, à palavra que Ele tem para entregar para você, eu tenho certeza que você vai sair daqui mais perto de Deus, renovado, com o propósito dEle mais claro, com uma direção mais aberta diante dos seus olhos para você seguir durante essa semana, abençoado e guiado pelo Espírito Santo. Amém, queridos? Aleluia! Nós tivemos um problema nesse fim de semana com a internet aqui no centro. Então, o culto da manhã, ontem no Follow já não transmitimos, hoje pela manhã não transmitimos ao vivo, mas o culto da manhã já está no nosso canal, no YouTube. Depois, inclusive, você pode entrar lá, você pode nos ajudar a espalhar, inclusive, o link desse culto da manhã, para que pessoas possam ver, adorar o Senhor e ver a palavra que foi ministrada pela manhã, que foi uma bênção. O pastor vai continuar essa palavra agora à noite, e será da mesma forma, nós faremos o nosso culto aqui, e assim que acabar, a gente vai levar para casa do pastor Fernando, que é o nosso... Que nos salva aí nessas horas, né, pastor Fernando? Vai levar para lá, e logo após o culto, ainda hoje à noite, o nosso culto também aqui estará completo lá na internet, tá bom? Então peço sua ajuda depois para você nos ajudar a divulgar e espalhar aí esse culto também depois. Amém? Eu só sei de uma coisa: o Rei dos Reis, Senhor dos Senhores, Ele está nesse lugar, e Ele tem uma porção especial do Espírito Santo para derramar sobre a sua vida. Amém? Então somente adore a Ele, então somente entregue o seu melhor ao Senhor nessa noite, em nome de Jesus. Amém? Amém. Aplauda Ele bem forte, vamos adorar ao Senhor. Estrela da manhã, ao Rei dos Reis, Senhor, a Ele o louvor. Aquele que morreu, mas sobre a morte triunfou, a Ele o louvor. Aleluia. Jesus, Tu és o Rei, reina em nossos corações. Teu é o reino e o poder para sempre, amém. Tua igreja canta a Ti, ergue a voz pra declarar, um só povo a proclamar, cantando bem alto, bem alto. Rei, Tu és o Rei. Cante. Rei, Tu és o Rei. Vamos do início, cante. A estrela da manhã, ao Rei dos Reis, Senhor, a Ele o louvor. Aquele que morreu, mas sobre a morte triunfou,
a Ele o louvor. Jesus, Tu és o Rei, reina em nossos corações. Teu é o reino e o poder, para sempre, amém. Tua igreja canta a Ti, ergue a voz pra declarar, um só povo a proclamar, cantando bem alto, Tua igreja canta a Ti, ergue a voz pra declarar, um só povo a proclamar, cantando, diga quem é o Rei, declare, Rei, Tu és o Rei, Tu és o Rei. Ele é o Rei dos Reis, Senhor dos Senhores. A palavra do Senhor nos diz que naquele grande dia todo joelho há de se dobrar diante dele e confessar com a sua língua que Jesus Cristo é o Senhor, para a glória de Deus Pai, amém? Aleluia! Oh, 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 oh. Tua igreja canta a Ti, ergue a voz pra declarar, só povo a proclamar, cantando bem alto, Tua igreja cantante. Oh, oh. Cantando bem alto. Ele é o Rei dos Reis, Senhor dos Senhores. Tu és o Rei. Aleluia! Celebre ao Rei dos Reis, Senhor dos Senhores. O nome dele é Jesus. Oh, oh, oh. Aquele que venceu a morte e nos dá vida nessa noite. Amém. Aleluia! No mundo busquei, mas não preencheu-me. Canções tão vazias, tesouros que um dia se consumarão. Então você veio e me trouxe pra perto, e todo desejo é satisfeito em seu amor. Diga comigo, não há nada, cante. Não há nada, nada melhor, não há nada, nada melhor, não há nada, nada melhor que meu Deus. Aleluia! Não tenho medo de expor minhas fraquezas, defeitos e falhas, não vou esconder, um amigo encontrei. Deus das montanhas é o Deus dos vales, e não há lugar que a sua graça não possa me achar. Declare! Não há nada, nada melhor, não há nada,
nada melhor, não há nada, nada melhor que meu Deus. Diga, não há nada, cante. Não há nada, nada melhor, não há nada, nada melhor, não há nada, nada melhor que meu Deus. Oh! Torna um luto em festa, a vergonha em glória, traz beleza às cinzas, o Senhor pode fazer, dando vida aos sepulcros, faz de ossos soldados, faz no mar um caminho, o Senhor pode fazer. Só o Senhor pode fazer. Pega suas mãos, diga comigo, não há nada, cante. Não há nada, nada melhor, não há nada. Diga, nada melhor, nada melhor que meu Deus. Não há nada, nada melhor, não há nada, nada melhor, não há nada, nada melhor que meu Deus. Traz a vida aos sepulcros, faz de ossos soldados, faz no mar um caminho, o Senhor pode fazer. Só o Senhor pode fazer. Só Ele pode. Só o Senhor pode fazer. Aleluia, se você crê, aplauda Ele. Só Ele pode. Aleluia. Aleluia, Ele é o Rei, Ele é o dono das nossas vidas, Ele é o dono do nosso coração. Aleluia, então somente adore a Ele nessa noite. Aleluia. Te adoramos, ó Deus, Tu és o dono, o Rei do meu coração, ó Pai. Rei do meu coração, seja o monte que percorro, a fonte que eu bebo, és minha canção. Rei do meu coração, seja o meu esconderijo, refúgio que preciso, és minha canção. Cante comigo. Tu és bom, bom, oh. Tu és bom, bom, oh. Rei do meu coração, seja o vento em minhas velas, a âncora no mar, és minha canção. Rei do meu coração, seja o meu esconderijo, refúgio que preciso, és minha canção. Diga, Tu és bom, bom, bom. Tu és bom, bom, bom. Tu és bom, bom.
comigo, ó. Tu não me deixarás jamais. Tu não me deixarás, não me deixarás. Quantos creem nisso nessa noite? Cante ainda mais forte, diga. Tu não me deixarás jamais. Tu não me deixarás, não me deixarás jamais. Tu não me deixarás, não me deixarás jamais. Você crê? Tu não me deixarás, não me deixarás. Mais uma vez, ainda mais forte, diga! Tu não me deixarás, não me deixarás jamais. Tu não me deixarás, não me deixarás jamais. Tu és bom, bom, bom. Tu és bom, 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 bom. Tu és bom, bom. Tu és bom, bom, bom. Cante, tu não me deixarás. Declare isso com fé, diga. Não me deixarás, não me deixarás jamais. Cante! Tu não me deixarás, jamais Ele nos deixa. Tu não me deixarás, não me deixarás, não. Tu não me deixarás, não me deixarás jamais. Tu és bom, bom. Sim, Ele é. Tu és bom, bom, bom. Deus, graças a Deus. Graças a Deus. Aleluia. Sabe, hoje pela manhã eu falava sobre o capítulo 1 de 1 Samuel, no momento da oração. E você vai encontrar uma mulher chamada Ana, extremamente depressiva, amargurada, ansiosa, aflita. A aflição dela é tão grande que o pastor dela, Eli, enquanto ela está orando, acha que ela está, inclusive, embriagada. Essa mulher é desprezada, ela é estéril, ela está vivendo dias muito difíceis, ela só chora, não come. Mas tem uma coisa, sabe onde ela está? Na casa de Deus. E é interessante que você vai continuar lendo, e se o capítulo primeiro traz um diagnóstico de uma pessoa completamente destruída, o capítulo seguinte começa com Ana fazendo uma oração de louvor, de alegria, de gratidão, dizendo: Deus me visitou, eu me alegro no Senhor, minha alma está feliz, houve uma mudança. Sabe por quê? Porque mesmo triste, abatida, aflita, ela estava na presença de Deus. Talvez hoje você chegou aqui moído, destruído, destruída emocionalmente, quem sabe até por áreas na sua vida que estão estéreis, a coisa não frutifica, não acontece profissionalmente, economicamente, áreas na sua vida em que simplesmente tudo travou, tudo parou. Mas sabe por que tudo pode mudar? Porque mesmo assim, triste, aflito, ansioso, com medo, preocupado, você veio. Isso vai fazer toda a diferença na sua vida. Nós queremos fazer agora o que Ana fez naquele momento. Nós queremos orar, entregando a nossa vida diante do Senhor. E eu quero agora abrir esse altar para todas aquelas pessoas que hoje precisam, como Ana, fazer o seu voto de compromisso, dizendo: Senhor, eu estou triste, mas eu estou aqui. Eu estou aflito, mas eu estou aqui. Eu estou moída por dentro, mas eu estou aqui. E eu creio que o Senhor pode mudar toda e qualquer situação.
Se hoje você é essa pessoa, precisa de uma intervenção sobrenatural de Deus, talvez nem seja acerca de você mesmo, mas você tem orado por alguém, pede licença no seu lugar, chega aqui no altar, nós vamos orar agora, você que está em casa também vai orar junto conosco, em nome de Jesus. Faça isso agora, venha para o altar, que o altar é lugar de milagres. Vamos apresentar a Andressa Fessel também, a família Vaz. Nós cremos na intervenção do Senhor hoje à noite. Tu não me deixarás, não me deixarás jamais. Tu não me deixarás, não me deixarás jamais. Cante. Tu não me deixarás, não me deixarás jamais. Tu não me deixarás, não me deixarás jamais. Senhor Jesus, temos sobre nós essa promessa, essa palavra de que o Senhor estaria conosco todos os dias até a consumação dos séculos. Hoje à noite, na tua presença, nós estamos. Talvez, ó Deus, vivendo dramas, talvez sofrendo sozinho, talvez, meu Deus, em meio às lágrimas, mas estamos semeando, semeando em oração, crendo, crendo no milagre, crendo na resposta, crendo que o Senhor é Deus que pode mudar o quadro, pode reverter a situação, pode trazer, meu Deus, em nome de Jesus Cristo, uma mudança sobrenatural. E é por essa mudança que nessa hora nós clamamos como igreja. Entra com providência agora, na casa, na família, na saúde física, meu Deus e meu Pai, nas emoções, em nome de Jesus Cristo. Oro, meu Deus, por cada profissional liberal, pelo empresário, por aquele que está desempregado. Oro, Pai, por aquele que está com um diagnóstico médico contrário, à espera de um exame, fez uma biópsia e está aguardando, apreensivo, apreensiva. Oro, meu Deus e meu Pai, para que em nome de Jesus as portas da cura se estabeleçam e um milagre, uma resposta favorável do céu aconteça em nome de Jesus. Coloco, meu Deus e meu Pai, aquele que tem uma causa na justiça, ó Deus, é uma aposentadoria que está parada, é um dinheiro que não sai, é uma venda que travou. Pai, no nome de Jesus, o Senhor é aquele que tem a última palavra, e nós cremos e profetizamos que existe intervenção do céu hoje à noite sobre a nossa vida. Visita agora, Espírito Santo, vem sobre cada célula desse corpo agora, vem queimando, vem desfazendo, vem colocando por terra, ó Deus, a infecção, o vírus, o câncer, o mal mandado, em nome de Jesus Cristo. Na tua presença, o tumor retrocede, o câncer vai embora, o caroço desaparece, os ossos são fortalecidos. Meu Deus e meu Pai, eu profetizo milagre da parte do Senhor hoje à noite, em nome de Jesus, crendo que o Senhor, meu Deus, vai fazer não só o que estamos pedindo, mas o Senhor vai fazer infinitamente mais, infinitamente mais do que tudo aquilo que pedimos, pensamos e esperamos, porque o Senhor é um Deus exagerado em abençoar, e o Senhor tem bênção sem medidas hoje sobre o seu povo, sobre a sua igreja, no nome de Jesus. Aleluia, aleluia. Olha, Ana chegou no altar para pedir um filho, e ela disse: se o Senhor me der um menino, homem, eu vou devolvê-lo ao Senhor. Ela fez um voto, fez um compromisso, e Deus deu a ela muito mais do que ela havia pedido. Deus não estava demorando, não. Deus estava caprichando naquilo que Ele ia colocar na vida de Ana. E o tempo passou, e Ana trouxe para aquele mesmo altar, testemunhando Samuel, o único homem da história da nação que foi profeta, juiz e sacerdote. E ela consagrou Samuel no altar, devolvendo ao Senhor. E a Bíblia diz que Deus deu a ela mais 5 filhos. E eu não sei o que você tem buscado, eu não sei o que você tem gerado em oração, mas eu sei que Deus vai te surpreender. Você pode dizer isso para alguém perto de você? Diga: Deus vai te surpreender.
Ele vai fazer mais do que você está pedindo, pensando e esperando. Quem pode dizer aleluia por isso hoje à noite? Levante as suas mãos para o alto, levante e declare mais uma vez: Tu és bom, Senhor, aleluia. Tu és bom, bom, oh. Tu és bom, bom, oh, oh. Tu és bom, oh. Pode aplaudir o Senhor. Mas para você voltar para o seu lugar confiante dessa palavra, nós estamos a partir de amanhã a 40 dias de um novo ano. 40 dias. Você vai voltar para o seu lugar declarando essa verdade: Tu não me deixarás, não me deixarás jamais. Jesus disse: eu estarei com vocês todos os dias, até a consumação dos séculos, ainda que você não sinta, ainda que você não... Ele está com você todos os dias. E se Deus é por nós, quem será contra nós? Tu não me deixarás, não me deixarás. É melhor, para ele, declare. Tu não me deixarás. Não me deixarás jamais. Oh, Tu não me deixarás. Não me deixarás jamais. Tu não me deixarás. Não me deixarás jamais. Pode aplaudir mesmo agora, que ele é digno. Graças a Deus. Bênção. Pode sentar, gente. Boa noite, boa noite. Eu sei que o pastor Ricardo já deu um toque aí no início da reunião. A gente, infelizmente, hoje, na verdade, desde sexta-feira, está tendo um problema aí com a questão da internet aqui na rua da igreja, uma questão externa. E, enfim, vai desse jeito mesmo. Nós estamos gravando a reunião e postando depois. Então, culto da manhã, não conseguimos transmitir ao vivo, mas já está lá no canal do YouTube da comunidade. Eu vou pedir só a gentileza de depois você entrar e compartilhar, enfim, procurar nos ajudar nesse sentido de alcançarmos mais e mais pessoas, tá bom? E agora à noite e às 8, mesma coisa, não vamos conseguir transmitir ao vivo devido a esse problema aí fora, mas logo em seguida nosso pessoal já vai postar no canal do YouTube, tá bom? Alguns avisos rapidinho, importante. Eu tenho falado sempre da lista de transmissão aqui da nossa igreja. Nós temos o nosso contato maior com o nosso pessoal é através desse telefone 97409-1110, tá bom? Por esse telefone você tira qualquer dúvida que você tiver da igreja, pede oração, visita pastoral, atendimento, pô, está começando um negócio, sua empresa mudou de lugar, pô, queria que um pastor fosse lá abençoar, orasse na sua casa, enfim, precisa de um aconselhamento, entre em contato conosco através desse telefone. A gente dispara aí todas as informações mais importantes. Nem sempre a gente avisa tudo no culto aqui. Por exemplo, ontem nós tivemos um encontro com os juniores da igreja. Tiago está ali, ó. Tiago, dá um tchau aí, ó. Tiago é líder desse ministério aí. Todo domingo, nesse culto das 18, nós temos um encontro aqui. Hoje é a Camila, a esposa dele, que está lá. Temos um outro pessoal agora chegando, ajudando. Meninos, meninas de 11, 12, 13, 14, até que idade, Tiago? Até 14. Até 14, tem em torno aí de 20, dependendo do domingo que estão. Ontem eles tiveram um encontro lá no espaço do Tiago, lá, piscina e tal, e o pessoal aproveitou. Foi um dia tão gostoso, eles têm feito isso a cada 40 dias, todo mês o pessoal procura fazer, então é muito legal, muito importante que você esteja aí por dentro de tudo que acontece na igreja e, obviamente, envolvendo os seus filhos, tá bom? Nós vamos ter a despedida e o encerramento das atividades do follow também daqui 2 sábados, eu vou avisar mais para frente,
O lançamento do livro será dia 5 de dezembro. Já está, deixa marcadinho aí nas três reuniões, tanto de manhã quanto nas reuniões da noite. No domingo, dia 12 de dezembro, nós vamos ter a nossa última Santa Ceia do ano e também o batismo. Vai ser o nosso último batismo do ano. Então, nas próximas semanas a gente vai avisando tudo isso e sempre colocando aí pelo WhatsApp, né? Conectando aí a nossa membresia, tá certo? Eu não sei se nós temos mais alguns avisos. O único, quinta-feira, nosso encontro de fé, 8 da noite, toda quinta. Tem sido uma bênção, viu, gente? As reuniões, às quintas-feiras, e nós vamos fazer um propósito de oração nas quintas de dezembro, profetizando 2022. Vamos orar, consagrando esse próximo ano ao Senhor, tá bom? Então, se você pode, às vezes você acompanha de casa, quinta-feira, meio corrido, chega do trabalho, mas se você pode vir, venha, às vezes dá uma zebra dessa, como hoje, por exemplo, fica sem transmitir, você, enfim, está aqui, está presente, ouvindo a palavra, adorando ao Senhor. Tá bom? Bíblia aberta, Salmo 31, por favor, quero ler com você um verso desse Salmo. Enquanto você abre, deixa eu ver quem nos visita pela primeira vez. Deixa eu ver aqui desse meu lado direito. Temos alguém pela primeira vez com a gente? Ali atrás. Deus abençoe, viu? Obrigado. Obrigado. Do lado da Emily ali. Aqui desse meu lado esquerdo. Alguém pela primeira vez. Primeira vez está com a gente. Ali atrás. Deus abençoe, viu? Obrigado pelo carinho da visita. Mais alguém pela primeira vez? Ali atrás também. Deus abençoe o senhor. Obrigado, viu? Vai chegar um presente da nossa igreja aí. Até você, que maravilha. E você que está com a gente aí também, nos acompanhando pela internet, posterior a essa reunião, que Deus te abençoe. Se não está inscrito no canal, se inscreva, clique no sininho sempre para ser notificado, e quando puder nos visitar aqui presencialmente, venha, vai ser uma alegria. Tem um espaço para você e para sua família, tá bom? Vamos dar um aplauso aí, gente, para os nossos visitantes, que alegria. Bênção. Bênção demais. Salmo 31, verso 23, a parte B do versículo, segunda parte do versículo, tem uma frase que é uma promessa de Deus, que diz assim: o Senhor preserva os fiéis. Vamos repetir isso juntos? Diga: o Senhor preserva os fiéis. A moeda do céu se chama fidelidade. Sempre que você me ouvir falar sobre dízimo e oferta, você nunca vai me ouvir falar sobre dinheiro, porque o dinheiro é só um detalhe nisso. O que Deus espera de nós é fidelidade, fidelidade. E quando nós somos fiéis ao Senhor, temos a garantia de ser cuidado, preservado por Ele. E agora que nós vamos entregar o dízimo e oferta, eu vou pedir para você separar. É com muita alegria que nós queremos entregar ao Senhor. Os irmãos que vão nos ajudar vão chegar à frente, por favor. Caso você precise usar o cartão, peço a gentileza de você se dirigir até o fundo ali. Você vai poder fazer a sua contribuição. Você que está em casa, todos os dados da igreja estarão colocados agora na tela para você daqui também, que de repente preferem fazer por transferência. 90% das contribuições na igreja são feitas dessa forma, então é até mais seguro, muito melhor, você pode fazer, tá bom? Ou por Pix, ou por depósito, ou aproximando a câmera do seu celular nesse QR Code, você vai ter acesso a esse ambiente de adoração, onde você vai poder então dizimar e ofertar. Eu disse hoje cedo, eu tenho dito todos os meses, gente, eu tenho um orgulho gigantesco de pastorear uma igreja tão generosa como essa igreja, que tem sido fiel ao Senhor sempre, sempre. Jamais negocie a sua fidelidade, jamais negocie a sua fidelidade a Deus. Deixa eu orar abençoando sua vida econômica. Tome nas mãos agora o seu dízimo, a sua oferta. Pai, eu abençoo agora cada semeador, e oro por portas abertas, oro por multiplicação na sementeira. Profetizo e declaro, Senhor, que nada vai faltar, pelo contrário, vai ter em abundância, vai ter com fartura.
os lagares vão transbordar, os celeiros, ó Deus, estarão fartos, porque o Senhor é Deus que tem prazer em cuidar daqueles que são fiéis. Obrigado por ser pastor de uma igreja que ama esse altar, que tem compromisso com esse altar, que não tem apenas um discurso de amor, mas que coloca o seu tesouro, ó Deus, nesse altar, porque ama a tua casa. Que o Senhor abençoe, rica e poderosamente, no nome de Jesus, que esses próximos 40 dias, esses últimos 40 dias de 2021, sejam 40 dias de cuidado do Senhor, de provisão do Senhor, de portas abertas no nome de Jesus. Que seja assim, Pai. Amém e amém. Pode sair do seu lugar, trazer até o altar a sua contribuição com alegria, por favor. Será sempre Deus e sempre me amarás. Não desampararás, nem desistirás. E ainda que a dor me diga que não, sei que é por amor. Estás me ensinando que sempre és Deus. Cante comigo, diga. Serás sempre Deus e sempre me amarás, não desampararás, nem desistirás. E ainda que a dor me diga que não, sei que é por amor. Estás me ensinando que sempre és Deus. Maravilha. Graças a Deus. Obrigado, queridos. Vamos abrir a palavra já. Provérbios capítulo 13, por favor. Caso você necessite em algum momento, nós temos o berçário ali no fundo, tá bom? Funcionando, tem som lá. De repente, você tem alguma questão aí com seu filho e filha. Aqui ao lado temos uma casa aí, toda a estrutura, é a nossa igreja de crianças. Enfim, nós estamos aqui para poder servir aos irmãos com o melhor, tá certo? Então agora tenha toda a sua atenção à palavra de Deus, aquilo que o Senhor tem preparado para nós. Deixa a Bíblia aí aberta no gatilho, tanto você que está aqui, quanto você que está em casa. Todos os textos vão ser transmitidos aí na tela, tá bom? Para você poder acompanhar. E eu quero hoje, antes da gente entrar na mensagem, cantar um cântico que a gente encerrou a reunião hoje da manhã cantando, muito antigo, tem pelo menos uns 20 anos, que fala sobre esse personagem bíblico que eu quero meditar com você, que é Davi. E esse cântico fala sobre isso: ache em mim, Senhor, um verdadeiro adorador. Eu sei que os teus olhos estão sobre a terra a procurar. Jesus falou com a mulher samaritana: o Pai está à procura de verdadeiros adoradores, que o adorem em espírito e em verdade. Muita gente procura Deus, mas Deus só procura um tipo de gente. Deus procura verdadeiros adoradores. E que hoje à noite Ele possa encontrar em nós, aqui nesse lugar, gente que o adora em espírito e em verdade. Eu quero convidar você a fazer desse cântico a sua oração, abrindo o coração, preparando o coração para a palavra de Deus, que Ele nos trará hoje à noite, no nome de Jesus. Aleluia. Pai, sei que os teus olhos estão sobre a terra a procurar alguém que te adore em espírito, alguém que te adore em verdade. Pai, como achastes a Davi, vem e derrama sobre mim o óleo precioso, o
óleo precioso da unção, que faz segundo o teu coração. Ache em mim verdadeiro adorador, com vestes de louvor. Quero contemplar teu rosto, ó Pai. Vem ungir minha oferta de amor. Dou a ti meu coração, meu Deus, meu Pai. Ache em mim um verdadeiro adorador. Ache em mim. Ache em mim, diga para ele, verdadeiro, com vestes. Quero contemplar teu rosto, ó Pai. Vem ungir minha oferta de amor. Dou a ti meu coração, meu Deus, meu Pai. Ache em mim um verdadeiro adorador. Aleluia. Tema da mensagem hoje: conselhos de um homem chamado Davi. Conselhos de um homem chamado Davi. Provérbios 13, verso 13. A NVT traz a seguinte tradução: quem despreza o bom conselho se envolve em dificuldades, quem respeita o mandamento será bem sucedido. Quem despreza o bom conselho se envolve em dificuldades, quem respeita o mandamento será bem sucedido. Sucedido. Bom, todo domingo, eu, minha esposa, meus filhos, minha mãe, a gente vai almoçar lá na casa da minha avó. Dos meus avós moram aqui na Paulista, e todo domingo a gente vai lá. Hoje, inclusive, a gente foi, e uma das coisas interessantes de você almoçar lá é, se você tiver paciência, ouvir as histórias do meu avô, que são longas. Meu avô fala bastante. É uma figura, muita gente aqui conhece a peça. E, enfim, meus avós vieram para cá, o casal, mais uma tia e mais a minha bisavó, que faleceu há alguns anos, com 107 anos, com 8 filhos, e depois minha avó teve mais um aqui. Vieram do Nordeste, eles são da Bahia, e, enfim, vieram aqui para o Jaraguá, Barraco de Tábua, como a história de muita gente daqui, de muitas famílias. E uma das histórias que o pessoal pega no pé contando meu avô é que, quando ele chegou na rodoviária, junto com a baianada toda, com a trempa toda, imagina, minha mãe, isso foi em 76, 77, minha mãe era uma moça de 15 anos, era mais nova que minha filha hoje, e minha mãe é a filha mais velha. Diz que meu avô chegou no ponto de táxi, chegou com a vida, né? As roupas, as malas, as mudanças, e chegou para o taxista ali, o primeiro que ele encontrou, perguntou: quanto é que o senhor cobra para levar essa turma toda lá para o Jaraguá? E daí o taxista falou o preço, e ele perguntou: e as malas, quanto que fica? Né? Ele falou: não, as malas é de graça, as malas não é nada. Ele falou: então faz o seguinte, o senhor leva as malas e a gente vai a pé. E... Essa é uma. Tem umas da minha mãe, mas eu não vou contar aqui não, tá bom? Um outro dia eu conto, na escola e tal. Mas eu fico pensando, se você e eu tivéssemos a oportunidade de conversar, de ouvir as histórias desse homem chamado Davi, cara que foi um ícone no seu tempo, um homem conhecido por ser o homem segundo o coração de Deus, um guerreiro, um herói, pastor de ovelhas, um homem de uma intimidade com Deus,
Imagina você, Davi, marcado tantas batalhas, tantas lutas, um homem de acertos, de erros, um homem que cometeu atrocidades, mas que fez tanta coisa boa. Se ele sentasse comigo e com você e gastasse um tempo para não só contar suas histórias, mas falar também sobre as lições que ele aprendeu na vida, o que é que Davi nos diria com tanta sabedoria, tanta experiência? Não estamos falando de um teórico, estamos falando de alguém que está contando de coisas que ele ouviu, estamos falando de um cara que viveu, e viveu intensamente. Hoje pela manhã eu falei sobre três coisas, que eu só vou citá-las, e depois eu quero entrar nos três últimos tópicos agora à noite. E eu falei hoje de manhã que eu creio que a primeira coisa que Davi nos diria é a seguinte: Deus sabe o seu endereço, Deus sabe onde você mora, Deus sabe onde te achar. Davi foi encontrado por Deus no pasto. Depois você dá uma olhada na mensagem. Davi era desprezado pelos homens, desprezado por sua família, mas Deus o encontrou. Eu quero dizer para você hoje à noite que Deus sabe onde te achar, onde te encontrar. Deus te conhece. A segunda coisa que eu penso que Davi nos diria é a seguinte: submeta-se ao calendário do céu. Vamos repetir isso juntos? Diga: submeta-se ao calendário do céu. Davi é ungido, ainda moço, menino, com 16, 17 anos, mas só vai tomar posse do trono anos e anos depois, décadas depois. O céu tem um calendário e ele precisa ser respeitado. O nosso instinto natural humano de querer apressar as coisas pode colocar tudo a perder, mas Davi teve a sensatez de esperar o relógio de Deus, a hora de Deus. A hora de Deus é perfeita. E a terceira e última coisa que eu falei hoje foi sobre responsabilidade. Eu penso que Davi nos diria: seja responsável em tudo. Uma das marcas do caráter de Davi, que às vezes passa desapercebido, é o seu senso de responsabilidade com suas ovelhas, com a bagagem, quando ele vai visitar seus irmãos, enfim. Depois você dá uma olhada, em especial no capítulo 17, que é a batalha com Golias, como a responsabilidade de Davi está colocada de forma explícita. Mas eu anotei mais três coisas aqui que eu quero deixar hoje para repartir com você. E a quarto conselho que eu penso que Davi nos deixaria seria o seguinte: saiba que as maiores oportunidades da vida se disfarçam de grandes problemas. Vamos repetir isso juntos? Diga assim: as maiores oportunidades, diga, se disfarçam de grandes problemas. Ô, gente, a verdade é que nós fugimos dos problemas. Verdade é, nós não gostamos de ter que lidar com o problema, de ter que lidar com as dificuldades da vida, mas é justamente por trás de cada dificuldade, por trás de cada problema, que estão as maiores oportunidades da nossa vida. Eu não sei se você sabe, mas você é pago, é recompensado para quê? Para resolver problema. A sua profissão nada mais é do que isso, é resolver o problema de alguém. E por você resolver o problema de alguém, você é recompensado. A pessoa não tem a capacidade de cortar o cabelo dela sozinha. Ela vai lá no seu salão de cabeleireiro, você resolve o problema dela. Ela te paga por isso, ela te recompensa por isso. A pessoa não tem tempo para cozinhar, e daí ela vai lá no seu restaurante, ou pede a marmita que você faz, você resolve o problema dela, e ela te recompensa por isso. Você não sabe se maquiar, e daí você vai numa maquiadora, e a maquiadora resolve seu problema, e ela é recompensada por isso. Então, por trás de cada problema, entenda isso, sempre existirá uma oportunidade, sempre existirá uma oportunidade. E a vida de Davi é uma vida de inúmeros problemas, inúmeras adversidades. Davi é um homem acostumado, desde moço, a enfrentar leão,
a enfrentar urso, a enfrentar gigante, a enfrentar um rei louco, a enfrentar um exército inteiro se acampando contra ele, mas em cada batalha que Davi enfrenta, cada batalha se torna uma oportunidade de Deus o levar para o centro da sua vontade. Sabe, às vezes a gente tem uma ilusão juvenil de pensarmos que as oportunidades vão surgir na nossa vida de forma assim maravilhosa, de forma maravilhosa. Eu me lembro que as primeiras vezes que eu preguei na minha vida, não foi porque alguém me convidou. Alguém disse assim: poxa, tem um pregador chamado Aquiles, um moço de Deus e tal, vamos o convidar. E daí entraram em contato comigo e perguntaram: como é que está a sua agenda? Primeiro porque ela estava vazia, eu não pregava em lugar nenhum, né? E tal, será que o senhor pode vir pregar? Pode passar seus dados para nós reservarmos a passagem aérea e tal? Não. As primeiras vezes que eu preguei foi porque o seguinte: alguém faltou, alguém não pôde ir. Eu auxiliei durante 7 anos um superintendente do distrito, pastor Luiz. Inúmeras vezes ele falava aqui: não vai dar para eu ir. Vai, Ribeirão Preto, Araras. Cansei de ir no lugar dele. Chegava lá com a cara de bolacha, já pedindo desculpa. Eu ligava antes, né, dizendo, todos os pastores do distrito, meus amigos, falava o seguinte: a chefia não vai e mandou eu ir, então, cara, segura a onda aí, me trata pelo menos com um nível de dignidade mínimo, não faça uma cara assim de, putz, você aqui, não, me recebe normalmente. Mas foi assim, as oportunidades não surgem de forma bonita, elas surgem normalmente disfarçadas de problemas, de desafios. Eu me lembro que eu assumi um culto lá em Rio Claro, às terças-feiras, e a primeira vez que eu preguei numa terça-feira, um pastor tomava conta do culto, e daí ele passou mal no dia, passou mal numa terça-feira, nós éramos em 6 pastores, e daí ele falou para a secretaria: ó, eu não vou poder ir hoje, bota uma outra pessoa aí para pregar no meu lugar. E daí entraram em contato com o cara, primeira reação, um pastor, falou assim: nunca me chamou para pregar em nenhum culto, agora que passa mal, o que é que eu vou pregar? Eu não vou. Olha o nível. Aí outro falou o seguinte: eu não tenho nenhuma mensagem preparada. Aí, enfim, nós éramos em 6, adivinha quem estava em último da lista? Moá, este que vos fala. Pois é, eu era novo lá, e daí 6:30 da tarde, o culto começava às 7:30, falaram: fulano de tal não vai poder vir, você pode pregar? Eu falei: claro. Estava maluco para pregar. As oportunidades na vida, normalmente elas vêm assim, não é um convite, não é um tapete vermelho, não é o exército com uma salva de 21 tiros te aclamando, não, elas vêm disfarçadas de problemas. Olha o que Paulo escreveu, 1 Coríntios 16, 9: porque uma porta grande e oportuna para o trabalho se me abriu, e há o quê? Muitos adversários. Quer dizer, existe uma oportunidade para o trabalho, existe uma porta se abrindo, mas essa porta tem suas batalhas, tem seus problemas, e na história de Davi, gente, sempre foi assim. Eu não sei se você sabe, mas Golias surge ali no Vale de Elá, afrontando o exército de Deus, e era muito comum. Eu não sei se você assistiu o filme Troia, mas o filme Troia vai te dar um panorama, já no início do filme, quando vão chamar o guerreiro poderoso Aquiles, que está na sua tenda, com as 4 mulheres, aquele lá, Brad Pitt, né, irmão? Ou do filme, né? Esse aqui está mais para... Deixa quieto.
ele está lá, vão chamar, é uma batalha assim, tem dois exércitos. Ele fala, cara, para não desgastar os exércitos, pega o melhor guerreiro de um exército e o melhor guerreiro do outro exército, eles duelam. Foi exatamente isso que estava para acontecer no Vale de Elá. E o rei Saul, então, está atrás de alguém para batalhar, para duelar com Golias. E o texto bíblico diz o seguinte, 1 Samuel 17, a partir do 25. E diziam uns aos outros, vistes aquele homem que subiu? Pois subiu para afrontar a Israel. A quem o matar? O rei o quê? Cumulará de grandes riquezas, lhe dará por mulher a filha, e a casa de seu pai isentará de impostos em Israel. Então, falou Davi aos homens que estavam consigo, dizendo, que farão aquele homem que ferir este filisteu e tirar afronta de sobre Israel? Quem é, pois, esse incircunciso filisteu para afrontar os exércitos do Deus vivo? Então é o seguinte, Golias era uma oportunidade disfarçada de problema. Golias era isso. Quem matasse o gigante tinha a promessa do rei Saul. Vai ganhar muito dinheiro, vai casar com a minha filha e a família jamais pagará imposto em Israel. Todo mundo olhou para Golias, Davi olhou para a oportunidade. Então, muitas vezes, a gente está cego para as oportunidades que estão surgindo na nossa vida, porque nós estamos esperando aquela oportunidade bonita, bem feita, com uma voz educada, mas nesse caso de Davi, a oportunidade veio num tom de afronta. A Bíblia diz que Golias escarnecia, ele xingava, ele zombava do exército de Israel e do próprio Deus. Mas Davi olhou para aquilo lá e falou, é a oportunidade da minha vida. Davi, ele entra um anônimo para aquela batalha. E ele sai daquela batalha com as mulheres cantando, Saul matou milhares, mas Davi matou milhares de milhares. Saul se torna um herói nacional. Até aqui ele é um desconhecido pastor de ovelhas, rejeitado pela própria família. Deus o coloca num outro patamar, porque ele encara Golias como uma oportunidade da sua vida. Aquilo que talvez hoje para você seja um problema, se você colocar isso em perspectiva, isso se torna uma oportunidade. Pensa nisso no seu trabalho. Talvez você está enfrentando um problema lá, uma questão, você tem uma ideia, tem um insight, resolve aquilo, isso se torna para você um upgrade, para você crescer, para você ir para um outro nível que Deus deseja te colocar. E lembre-se o seguinte, Davi, ele teve, gente, iniciativa para resolver aquele problema. Ninguém chamou Davi, aclamou, falou, por que que você não vai? Pelo contrário, quiseram barrar Davi, tanto seus irmãos quanto o rei. Davi teve iniciativa, falou, o teu servo irá. Então, oportunidades são assim, elas vêm disfarçadas de problemas. Deixa eu dizer uma coisa que eu aprendi andando com Deus, gente. Você já brincou de amigo secreto? Quem já brincou de amigo secreto aqui? Normalmente tem aquela trollagem comum no amigo secreto. Você vai entregar para a pessoa um presente pequeno, e daí você faz o quê? Faz um embrulho gigantesco, né? E tal. Olha, eu aprendi que Deus, espero que Ele não me puna por isso, Ele não vai me punir, que Ele me ama. Deus é ruim de embrulho. Sabia disso ou não? Esses dias eu fui comprar um presente para uma pessoa no shopping, e daí a moça falou assim, ela colocou o presente numa caixa, e ela falou, a gente está sem a sacola aqui da loja, tem problema o senhor levar assim na caixa? Eu falei, tem. Eu falei, tem, eu não vou ficar andando com a caixa no shopping. Eu tinha que fazer
quer dizer, tinha que fazer. Se eu for no shopping não comprar sorvete para os meus filhos, parece que tipo, é um pecado mortal. Enfim, eu ia dar uma outra volta lá. Ela falou, ah, mas é que a sacola grande não tem. E, tipo, eu fiquei olhando para a cara dela. Problema não é meu, né? Resolva, resolva. Daí ela fez um embrulho na sacola menor. Pensa num embrulho feio. É até o presente para uma pessoa aqui da igreja. Inclusive está aqui no culto hoje. Eu entreguei meio com vergonha. Tipo, toma essa sacola aí. Pensa num embrulho feio. Mal presente, mas o que estava dentro era bom. Era bom, era bom. Deus normalmente é assim. Ele bota coisas boas. Às vezes você olha de fora, a aparência não é legal. Eu contei para vocês que essa igreja surgiu, sabe como para mim? Em forma de grupo caseiro. Meu tio falou, começa um culto lá em casa. Eu falei, ah, não quero não. Daí um amigo pastor falou, cara, começa com o que tem, começa. Jesus começou a igreja com pescador, com Maria Madalena, com... Cara, começa com o que tem, aproveita a oportunidade. Mas eu estava naquela, eu falava, ah, não, eu quero já templo pronto com ar-condicionado. Eu não sei você, meu, eu sou um pouco fresco. Só um pouquinho, só um pouquinho. Mas a gente vai aprendendo na vida, gente. Que Deus, Ele nos dá oportunidades disfarçadas de problemas. Fique atento. Porque talvez alguns Golias estão aparecendo na sua frente. Mas eu quero dizer para você que eles não são para te destruir. Eles são para te promover. Uma outra lição que Davi nos ensinaria, e essa aqui, entenda, não é porque Davi fez isso, mas é porque ele pagou caro por não fazer. Eu tenho um amigo pastor, que muitas vezes ele fala assim para mim, ele falou, Aquiles, não faça isso, mas não estou falando para você não fazer isso, porque eu não fiz, eu estou falando para você não fazer isso, porque eu já fiz e não deu certo. Entende o que eu estou dizendo ou não? É o caso de Davi. Que conselho ele nos daria? Quinto lugar, cuide bem da sua família. Cuide bem da sua família. Gente, o calcanhar de Aquiles, de Davi, era a sua família, era a sua relação familiar. Davi era um herói para o lado de fora da casa, mas para o lado de dentro de casa, Davi era um fracasso. Nem sempre essas coisas andam juntas, gente. Nós precisamos entender isso, que muita gente é boa em algo, é boa em algo, mas às vezes é frágil em outras situações. E você vai ler a história e a biografia de Davi, você vai descobrir que ele pagou caro para isso. Agora, isso não está na Bíblia para que você tenha uma licença do céu para ser um fracassado no lar, para ser descuidado em relação à sua família. Pelo contrário, os erros de Davi estão na Bíblia, assim como os erros de tantos homens e mulheres de Deus estão explícitos na Bíblia, para nos avisar, não vá por esse caminho, não faça isso, esse caminho é perigoso. Davi descuidou daquilo que nos é mais precioso. Você vai ver, essa mulher que ele ganhou de presente aqui, na batalha com Golias, depois ele vai ter que buscar prepúcios de filisteus para poder ter ela, em definitivo, chamado Mical. Gente, pensa numa tribulação, que era a relação dos dois. Um dia Davi está trazendo a arca para Jerusalém, e a Bíblia diz que ele está dançando, pulando e tal, e a nação se alegrando, uma festa na nação, a arca ficou com os filisteus, é a presença de Deus voltando para Israel, e a Bíblia diz que Davi então vai para sua casa, e quando ele chega perto da sua casa, se alegrando, pulando, festejando, diz que Mical olha da janela e o despreza. E quando Davi chega na sua casa, a mulher diz para ele o seguinte, que papelão o rei fez hoje, hein?
dançando na frente daquelas mulheres, e a mulher tem um chilique de ciúmes. Graças a Deus isso hoje não existe mais, mas naquela época, muitas irmãs tinham, às vezes, esse problema de ciúmes. E Davi falou, então é para as minhas mulheres, mas deixa eu dizer uma coisa, esse homem que você falou que é um sem vergonha, que estava dançando no meio das mulheres, esse homem foi quem Deus escolheu no lugar do seu pai. Olha o nível, olha a baixaria na casa de Davi. E a Bíblia diz que Mical não teve filhos. E é engraçado que a Bíblia não vai dizer que ela não teve filhos porque ela ficou estéril. É bem provável que ela não teve filhos porque Davi nunca mais teve uma relação sexual com ela. Porque o texto seguinte vai dizer que a partir daquele momento Davi começa a trazer outras mulheres para dentro do palácio. Concubinas, isso era muito comum na época entre os reis. Davi não cuidava bem da sua família, da sua casa, sua relação familiar era péssima. E você vai ver a consequência disso, gente, ele começa a ser descuidado com seus filhos também. Davi tem um filho chamado Anon, ele se apaixona por uma filha de Davi chamada Tamar, eles eram meio-irmãos. E a Bíblia diz que ele se finge de doente e pede para que essa moça chamada Tamar, que é irmã dele, vá cuidar dele. E a moça vai cuidar, e ele pede para a moça cozinhar para ele. O final da história é o seguinte, ele estupra a irmã dele. E a Bíblia diz que Davi não faz nada. E o irmão legítimo de Tamar, chamado Absalão, vê isso. Vê a inércia do pai em relação a um filho que estuprou a outra filha, ele fica indignado, e sabe o que Absalão faz? Mata seu irmão, tudo dentro da casa de Davi. Olha o que 2 Samuel 12, 10, vai nos dizer, por conta de uma brecha que Davi abre dentro da sua família, se envolvendo com uma mulher que não é a sua. Olha a palavra do profeta Natã para Davi, 2 Samuel 12, 10. Agora, pois, não se apartará a espada jamais da sua casa, porquanto me desprezaste e tomaste a mulher de Urias, o Eteu, para ser sua mulher. Você conhece o texto? Davi, num tempo onde os reis vão para a guerra, Davi permanece em Jerusalém, e a Bíblia diz que numa tarde, ele vai para o terraço, e ele vê uma mulher linda, tomando banho, e ele manda buscar essa mulher, ele se deita com essa mulher, e essa mulher manda notícia depois de um tempo que ela está grávida. Seu marido está na guerra. Davi arma uma trama, traz o marido da guerra. Mas Urias não se deita. Ele diz o seguinte, ele fala, eu não posso me deitar, me alegrar com a minha mulher se os meus companheiros estão na batalha. Davi dá um porre no cara, enche o cara de cachaça e fala, agora ele vai para casa. O cara não vai. Davi o despede então, com uma sentença de morte, pedindo para que o líder de Urias o colocasse na frente da batalha. E a Bíblia diz que Urias então morre na batalha, por conta desta atitude de Davi. E a palavra de Deus para Davi é o seguinte, a espada jamais se apartará da sua casa. Davi paga caro por ser descuidado com a sua própria família. Gente, a família é um projeto de Deus. E como Satanás tem atacado as nossas famílias, como o diabo tem atacado as nossas casas, e nós não podemos ser descuidados em relação à nossa casa e à nossa família. Davi diria para mim e para você, por experiência pessoal, cara,
Não se envolva com uma mulher que não é a sua. Não se envolva com um homem que não é o seu marido. Nem dê brecha, nem dê espaço, nem flerte, nem, porque tudo é um processo contínuo. A Bíblia diz que um abismo chama outro abismo. Ele não acordou aquele dia e disse: eu vou trair minha mulher, eu vou me deitar com a mulher de outro homem. Não, ele olha, ele deseja, ele manda buscar. Existe um processo. Você vai olhar o final de como isso tudo termina. Davi te diria o seguinte: não vale a pena, não vale a pena, é loucura, é loucura. 1 Timóteo 5:8 é um alerta do apóstolo Paulo para nós, que diz o seguinte: aqueles que não cuidam dos seus, especialmente dos de sua própria família, negaram a fé e são piores que os descrentes. Ô, gente, a sua família, ela é responsabilidade sua. Você vai ver que isso é tão forte na igreja primitiva, que Paulo, a igreja primitiva cuidava dos órfãos e das viúvas, sim ou não? Porque os órfãos e as viúvas eram desamparados. Mas daí Paulo, começou a aparecer muita gente folgada na igreja primitiva. Tinha uma turma que não queria trabalhar e queria ser sustentado pela igreja, e Paulo precisou baixar aquele decreto: a partir de agora é o seguinte, quem não trabalha não come. Esse é o cara que escreveu 1 Coríntios 13, se não tiver amor, nada disso me aproveitará. É o mesmo cara. Depois, ele escreveu o seguinte: olha, quem for viúva, mas a gente precisa cuidar de uma coisa, nós vamos ajudar as verdadeiras viúvas. Ele falou: se a viúva tiver familiar, o familiar que cuide dela, que é responsabilidade da família cuidar dos seus. E às vezes eu vejo muita gente sempre pronta a ajudar todo mundo. Você quer ajudar a humanidade. Falou: tem um sonho de abrir uma ONG que vai abençoar a Índia, a África. Eu quero ir para os lugares mais carentes. Mas às vezes você tem um familiar seu que está com uma conta de energia para cortar, e você não ajuda. Então, antes de você querer ajudar a Índia e a África, que não tem problema nenhum, cuide da sua família, cuide da sua casa. Às vezes você está dando atenção para todo mundo, você ajuda todo mundo, você tem tempo para todo mundo, mas não tem tempo para a esposa, não tem tempo para o esposo, não tem tempo para os filhos. E eu pergunto para você, de que vale ter sucesso da porta de casa para fora e ser fracassado dentro da casa? Vale a pena, gente? Não vale a pena. Davi te diria e me diria: não vale a pena. Cuide da sua família. Cuide, invista tempo na sua família. Meus filhos sabem, gente, a gente almoça, eu tenho a bênção de poder almoçar junto com eles, todos os dias, eu vou buscar na escola, se eu levo, a Dani busca, se ela busca, eu levo. A gente é muito junto, muito unido, a gente sai junto, sempre, vai tomar sorvete, vai passear, vai não sei o quê, mas tem um dia que eu falo: galera, abração para vocês, Dani, bora, só eu e você, vamos embora. Deus ajuda, ora para sobrar alguma coisa, nós traz um resto para vocês aqui. Tem que ter, gente, sabe por quê? Daqui a pouco, ó, vai tudo embora de casa, viu? Ou você acha que as crianças vão ficar para sempre em casa? Eu mesmo é que não quero criança grande em casa, criança velha em casa, né? Vai tocar a vida deles. Daqui a pouco aqui, ó, meu menino, lindo, 13 anos. Daqui a pouco aparece um avarô aí. Já tem aparecido. Daqui a pouco vai estar cedo demais, eu estou de olho no senhor, olha lá. Ou eu para baixo. Vai ficar atrás de mim?
quando apareceu uma varoa, eu fiz o quê? Mãe, abraço. Normal, natural. E o que eu mais tenho visto, sabe o que é? Casais que depois que os filhos vão embora, está lá o casal, 25, 30 anos de casado, se separam. Porque tem dois desconhecidos dentro da própria casa. O casamento girou só em torno dos filhos. Isso é um risco para a família. Então, os filhos são uma bênção, são. Cuide dos seus filhos, responsabilidade sua. Dê o melhor estudo, dê o melhor que você puder. Mas invista como casal, como família, na vida do seu cônjuge. Quem entende o que eu estou dizendo, pode dizer amém hoje. Amém. E sexto e último lugar. Davi te diria o seguinte: priorize o seu relacionamento com Deus. Priorize, tenha como prioridade. Coloque em primeiro lugar, acima de qualquer outra coisa, o seu relacionamento pessoal com Deus. Às vezes as pessoas ficam, poxa, por que que Davi era conhecido como o homem segundo o coração de Deus? Você já parou para perceber o que Deus representava para Davi? Quem Deus era para Davi? Gente, quando Davi assume o trono, imagina você, qual vai ser o primeiro ato desse monarca ao assumir o trono? Eu conheço um amigo que quando ele foi mudar, assumiu um cargo numa empresa, e a empresa foi lá e deu uma casa para ele, a casa era grande, era uma casa linda. Sabe qual foi a primeira atitude dele? Aumentar a piscina. Ele falou, essa piscina é pequena demais. Daí ele pediu para a empresa ir lá e aumentar a piscina, afinal de contas, meus filhos não podem nadar numa piscina pequena. Sabe qual foi a primeira atitude de Davi? Não foi trocar os pisos do palácio. Eu não quero ardósia, não, eu quero porcelanato. Estou gostando das cores aqui. Troca os quadros que Saul tinha aqui na sala. Esse trono, não estou gostando. Muda de lugar, essa escrivaninha. Não. Sabe qual foi a primeira atitude de Davi? Trazer de volta para Jerusalém a arca do Senhor. Presença de Deus. Para Davi, o que era mais importante era a presença de Deus. Falou, cara, eu não posso governar sozinho, eu não posso governar a partir da minha cabeça, das minhas ideias, eu não tenho condição de tocar essa nação. Deus me colocou aqui, então Deus vai me conduzir até os meus últimos dias. Eu preciso da presença do meu Deus comigo. E ele vai buscar a arca do Senhor. Está em outro país. Você se lembra o trampo que deu para trazer essa arca? Morreu um cara chamado Uzá no meio da jornada de trazer a arca. E segundo Samuel 6:9 diz até o seguinte: temeu Davi ao Senhor naquele dia e disse: como virá a mim a arca do Senhor? Como virá a mim a arca do Senhor? Ô, gente, um dos maiores riscos que nós sofremos, eu estou na igreja, tenho uns 30 anos, desde menino, 8, 9 anos de idade, eu comecei a frequentar a igreja, ter contato com a Bíblia, semanalmente, na casa de Deus e tal. Um dos maiores riscos que nós corremos, depois de um tempo assim, é cairmos na religiosidade. É botar nossa vida cristã no piloto automático, e a gente vai na igreja, afinal de contas, é dia de culto, né? É dia de culto. E a gente vem e vai embora, e parte para a semana, mas Deus passa a ser um detalhe pontual da nossa vida. Ele só está aqui no domingo à noite, mas na segunda eu estou correndo atrás das minhas coisas. Não, isso é religiosidade. É quando a gente departamentaliza a nossa vida espiritual. Deus é o centro da nossa vida. Coloque o Senhor em primeiro lugar na sua vida, em tudo, dentro da sua casa,
dentro do seu trabalho, na sua vida econômica, nos seus valores, nas atitudes que você vai tomar. Vai tomar uma decisão? Coloque o Senhor como prioridade. Senhor, eu estou querendo fazer isso, o que o Senhor acha? Fala comigo, me dá paz, levanta alguém, me traz uma palavra, eu preciso ouvir a sua voz. Quando nós nos colocamos assim, grandes coisas começam a acontecer. Eu sou apaixonado por um salmo de Davi, que é o Salmo 27, que ele diz o seguinte, verso 4, uma coisa peço ao Senhor. Vamos ver isso juntos? Diga assim, uma coisa. Imagina você que um gênio da lâmpada aparece para você e diz, você tem direito a um pedido, só um. Diz, meu Deus, e agora? O que é que eu quero? Uma vez nós estávamos conversando em casa, eu com os meninos, né? E eu falei, e aí, se aparecesse um gênio da lâmpada e falasse para você, você tem direito a um pedido, o que é que você pediria? Daí um dos meus filhos falou, eu pediria pedidos ilimitados. Eu tenho um Salomão dentro de casa, eu não sei. Pensa na sabedoria. Pedidos ilimitados. É o que eu pediria. Davi está diante de Deus. Ele diz assim, uma coisa. Eu peço ao Senhor. E eu não só peço. Eu vou buscar essa coisa. Eu a buscarei. E sabe qual é essa coisa? Que eu possa morar na casa do Senhor todos os dias da minha vida, para contemplar a beleza do Senhor e meditar no seu templo. Uma coisa, sabe qual é ela? É a presença de Deus na minha vida. Presença de Deus. Ô, gente, coisa triste, como alguns cristãos, nem sei mais se é cristão, estão levando a vida espiritual. Usaram essa pandemia e estão usando até agora como uma desculpa de esfriamento espiritual. Encaram a igreja, a obra de Deus, como uma academia, que você perdeu o ritmo. Ai, eu estava até indo, mas estava firme. Ah, vai ver se eu estou na esquina. Como é que pode levar a vida espiritual desse jeito, gente? Nós estamos brincando com a eternidade, com a sua salvação. Não é se o seu corpo vai ficar um pouquinho mais murcho. Não é seu condicionamento físico. Nós estamos falando da sua vida espiritual. Como é que as pessoas levam a vida espiritual desse jeito? Se dá para ir, vai. Se não dá, não vai. Dá para ir em tudo que é canto. Mas Daí depois paga caro. E não é uma ameaça. Não é uma ameaça, não é uma maldição. É só uma consequência daquilo que você planta. Sabe qual foi a palavra de Deus para Eli? Deus disse para Eli o seguinte, eu ia estabelecer a sua casa para sempre. Para sempre. Só que os filhos de Eli estavam aprontando. Eli era apático espiritualmente. Deus disse para Eli o seguinte, mas longe de mim tal coisa, Deus falou para ele. Os que me honram, eu honrarei. Os que me desprezam, foi Deus quem disse. Os que me desprezam serão o quê? Desmerecidos. Desmerecidos. Tem gente que tem tempo para tudo. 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 Está pago. Fotinho. Tem tempo para tudo. Tudo, para academia, para shopping, para passear, para ganhar dinheiro, ótimo, maravilha. Mas não tem tempo para Deus, tem tempo para ler a Bíblia, tem tempo para orar, tem disposição para tudo, mas não tem disposição para reservar um tempo para gastar em oração, orar, jejuar, buscar Deus. Olha, você quer ter uma vida vitoriosa, coloque Deus em primeiro lugar na sua vida. Jesus diz, buscai o reino de Deus em primeiro lugar, sua justiça, todas as demais coisas, vos serão o quê?
acrescentar, mas as pessoas hoje ficam correndo atrás de todas as coisas, mas não buscam o reino de Deus. Tem dinheiro para tudo, na hora de ofertar, arranca a carteira, até treme a mão. Tomara que eu tenha algum trocado aqui hoje, para escolher o pior, sabe por quê? Porque para Deus é sempre o pior, para Deus é sempre o que resta, é sempre o que sobra. Deus diz: é assim que você vai me tratar? Você jura que você vai me tratar assim? Os que me honram, eu honrarei, mas os que me desprezam serão desmerecidos. Honre a Deus. Ô, gente, Davi amava o Senhor, isso que eu acho lindo. E você sabe que Deus não pediu templo nenhum para ser construído, né? Sabe quem? Sabe aonde surgiu a ideia da construção do templo? No coração de Davi. Nenhum momento você vai ver Deus falando: ô, Davi, você não tem vergonha não de morar numa casona bonita dessa e eu habitando aí minha arca numa tenda? Não, é Davi que olha para o palácio dele e diz: cara, peraí, olha a casa que eu moro. E Deus aí, ele falou: não, Deus, nós precisamos construir um palácio para o Senhor também. Que bom que você tem uma casa boa, maravilhosa, que Deus te abençoe e te prospere. Mas priorize a casa de Deus também. Honre a casa de Deus também. Atos 13:22. Eu termino lendo. E tendo tirado a este, levantou-lhes o rei Davi, do qual também, dando testemunho, disse: achei Davi, filho de Jessé, homem segundo o meu coração, que fará toda a minha vontade. Você já imaginou? Quem está falando isso de Davi é Deus. O que o céu fala sobre você? Qual é a opinião de Deus a seu respeito? Deus disse o seguinte: eu achei Davi, homem segundo o meu coração, que fará toda a minha vontade. Que hoje à noite o Senhor ache em nós verdadeiros adoradores, como um dia Ele achou a Davi. Amém, gente? Amém. Vamos ficar de pé para a gente orar hoje à noite. Aleluia. Aleluia. E nós vamos encerrar cantando esse cântico, que é uma oração. Ache em mim um verdadeiro adorador. Ache em mim, Senhor. Encontre em mim um verdadeiro adorador. Eu sei que os olhos do Senhor estão nesse lugar. Vamos adorá-lo. Pai, sei que os teus olhos estão sobre a terra a procurar alguém que te adore em espírito. Alguém que te adore em verdade. Pai, como achaste a Davi? Diga a ele: vem, Senhor. Vem e derrama sobre mim o óleo precioso da unção. Diga a ele: me faz. E me faz segundo o teu corpo. Liga suas mãos, diga isso, faça essa oração, diga: ache em mim verdadeiro adorador, com vestes de louvor. Quero contemplar teu rosto, ó Pai. Vem ungir minha oferta de amor, dou a ti meu coração, meu Deus, meu Pai.
acha em mim um verdadeiro adorador. Coloca as mãos no seu coração e no seu lugar. Fala: Pai, não são as minhas falhas, não são os meus defeitos, não são as coisas do meu passado que irão impedir, ó Pai, aquilo que o Senhor tem para realizar na minha vida. Ó Pai, que assim como Davi, ó Deus, o Senhor possa olhar para o meu coração nessa noite, ó Deus, e achar um coração quebrantado, contrito, um coração disposto em arrependimento, em consagração, em entrega, e dizendo: Senhor, o que eu preciso, tudo o que eu mais quero é a Tua presença, ó Pai. Como Davi, no momento mais difícil da sua vida, ele disse: Senhor, não retires de mim o Teu Espírito Santo, e nem me lances fora da Tua presença. Ah, Deus, nessa noite, ó Pai, nós queremos assumir um novo compromisso contigo, ó Pai, de priorizar, ó Deus, a nossa relação, o nosso momento a sós, a busca pela Tua presença, para que todas as outras coisas aconteçam, ó Pai, e o Teu nome seja glorificado em minha família, no meu trabalho, nos meus negócios, em tudo que eu fizer, ó Pai. Que assim seja, que o Senhor ache em mim um verdadeiro adorador, como o Senhor encontrou em Davi, em nome de Jesus. Amém e amém. Que o amor de Deus, o Pai, a graça do Filho e a comunhão do Espírito Santo seja com cada um de nós aqui, hoje e para sempre. Amém e amém. Que Deus abençoe, abençoe alguém do teu lado aí. Diga que Deus te abençoe, uma ótima semana, em nome de Jesus. Música.